aceitação, não é, gente? As pessoas hoje estão aceitando um nariz que não é tão simétrico, ou um queixo proeminente, ou um busto menor, um busto maior. Nunca se falou tanto em aceitação. Mas tem pessoas que não se sentem felizes com determinadas coisas que elas podem corrigir. E esse é o assunto de hoje, direto aqui da Clínica Quiven, com o Dr. Carlos Quiven. Isso é uma verdade, não é, doutor? É uma verdade, assim, ó. Eu sempre converso com as pacientes durante as consultas e elas acham, ah, o que o senhor acha que eu tenho que fazer? O que o senhor acha que eu tenho que fazer primeiro? Ah, eu não estou contente com isso. E eu sempre comento, a cirurgia plástica, ela depende do incômodo. Tá? Fazer por fazer ou fazer porque a amiga fez, isso aí é uma banalização de um procedimento. Tá? A paciente que se sente incomodada, ela deve ser sincera com ela mesma e buscar uma solução para aquele problema. Se a paciente aceita, o problema é sutil, ou aquilo não causa um transtorno maior na vida dela, ela pode eventualmente pensar em simplesmente aceitar aquela parte do corpo que ela não gosta muito, ou alguma coisa que ela acha que poderia melhorar, mas que também ela acha que não é o caso de mexer. Então, o processo de aceitação e de busca de um profissional para ajudar é uma coisa muito pessoal, e eu recomendo que a paciente realmente seja sincera com o seu íntimo e que, se tiver alguma coisa realmente incomodando, que ela vá buscar. Porque às vezes tem pessoas que se aceitam muito bem e tem outras que na realidade acham que se aceitam, mas estão com aquele probleminha incomodando e no fundo ela gostaria de melhorar, e às vezes falta uma decisão ou algum momento de conversar com alguém que faça isso e que diga, olha, isso aí é simples de fazer, isso aí não tem solução, isso aí fica legal assim, ou fica de outro jeito. E existe, às vezes, algumas soluções que são simples e que trazem um bem-estar e um ganho de autoestima muito grande. Aí é que entra a cirurgia plástica, realmente o papel da cirurgia plástica é justamente esse. Quer saber mais sobre cirurgia plástica? Não perde o programa da semana que vem, onde nós estamos direto, aqui da clínica do Dr. Carlos Quiven.